O Santos é imortal. Esse foi o cara que me fez tornar santista, meu primeiro e único ídolo no Santos até hoje, mano. É uma homenagem bem feita com um cara que merece, mano. Muito melhor do que esses caras que estão aí que não correm, esses filha da puta. Richarlison, filho da puta! Filho da puta! Chupeteiro do caralho! Filho da puta! Filho da puta! Homem do caralho! Homem do caralho! Filho da puta, viadinho! Ai, Domingos! Aí, ô careca, esse ano vai ter catarro de novo aí na cabeça, ô filha da puta! Filho da puta do caralho! Ei, Muricy, filha da puta! Aí, ô Muricy, chupeta do caralho! Vai tomar catarro pra caralho, ô seu filho da puta! Vai tomar no cu, filho da puta!